E aí, galera, a gente vai trabalhar agora com polialelia ou alelos múltiplos. Por favor, não confunda polialelia com poligenia. Poligenia é um caso dentro de interação gênica. Polialelia é um caso de alelos múltiplos, onde eu tenho mais de dois alelos possíveis para o mesmo gene. Então, geralmente, a gente trabalha o azão e o azinho, o bezão e o bezinho, o cesão e o cesinho, mas existem casos onde eu tenho o IA, o IB e o Izinho, todos três sendo alelos. Quando eu tenho mais de dois alelos possíveis, eu chamo de polialelia ou herança de alelos múltiplos. O caso clássico é o caso da pelagem de coelhos, onde eu tenho o cesão, que é responsável pela aquela coloração marrom, que a gente chama de coelho selvagem ou agouti, chinchila, que é um alelo que é responsável pela coloração acinzentada, o Himalaia, que é aquele coelho que é branco com manchas pretas, e o albino, que é o coelho branquinho do coelhinho da Páscoa. E é isso. Como surgem esses alelos? Primeiro, se eles são todos alelos, eles podem ocupar o mesmo locus em cromossomos homólogos. Mas como os indivíduos são diploides, eu só posso ter duas variedades deles no mesmo indivíduo. Duas versões, que podem ser versões iguais, o indivíduo sendo homozigoto, ou versões diferentes, o indivíduo sendo heterozigoto. Mas eles são todos alelos. E se eles são alelos, eles são diferentes porque eles apresentam sequências de bases diferentes. Então, os alelos e os polialelos surgem através de mutações. No caso da pelagem de coelhos, a gente tem essa relação de dominância. O selvagem domina o chinchila, que domina o Himalaia, que domina o albino. Quando a gente analisa um indivíduo selvagem heterozigoto para chinchila, como o selvagem é dominante, o fenótipo desse indivíduo é um fenótipo selvagem. Quando a gente analisa um chinchila heterozigoto com Himalaia, com albino, como o albino é recessivo em relação ao chinchila, esse indivíduo vai manifestar o fenótipo chinchila. Esse é o caso de polialelia ou alelos múltiplos. Gente, às vezes a questão pode perguntar de vocês como calcular o número de genótipos. O número de genótipos nesse tipo de herança é calculado da seguinte maneira: eu trabalho com o N, que multiplica N mais 1 sobre 2, onde esse N é o número de polialelos. Vamos pegar como exemplo o caso aqui da pelagem dos coelhos. Eu tenho 1, 2, 3, 4 alelos. Como eu tenho 4 alelos, a continha aqui ficaria 4 multiplicando 4 mais 1 sobre 2. 4 mais 1, 5. 4 dividido por 2, 2. Ficariam 2 vezes 5. Isso aqui dariam 10 genótipos diferentes. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selvagem homozigoto, selvagem heterozigoto para chinchila, selvagem heterozigoto para Himalaia, selvagem heterozigoto para albino, são todos selvagens, de fenótipo selvagem. Chinchila é homozigose, chinchila é heterozigoto para Himalaia, chinchila é heterozigoto para albino. Como chinchila só não domina o selvagem, domina todos os outros, esses são todos chinchilas. Himalaia é homozigoto, Himalaia é heterozigoto para albino, são todos Himalaia. Você nem se tem o próximo tempo, vai ficar assim. E o albino é homozigoso, só pode ser o quê? Só pode ser albino. Para ver se ficou certinho mesmo, qual a proporção fenotípica do cruzamento entre um chinchila homozigoto com um selvagem heterozigoto para albino? Então vamos ver. Eu pergunto a vocês, como seria a proporção fenotípica de um chinchila homozigoto, ó, chinchila homozigoto, que cruza com um selvagem heterozigoto para albino. Então nós vamos ter aqui, ó, selvagem heterozigoto para chinchila, chinchila heterozigoto para albino, selvagem heterozigoto para chinchila, chinchila heterozigoto para albino. Eu teria dois selvagens para dois chinchilas. A proporção seria de 2 para 2 ou 1 para 1. Então, gente, inscreve no canal, curte o vídeo, estuda bastante e é isso aí. Essa foi a polialelia, a herança onde eu tenho mais de dois alelos possíveis.